Meu nome é Ana Paula Villani e hoje eu gostaria de falar sobre uma técnica voltada para o alívio de dores geradas pelo bruxismo. Existem vários protocolos para o tratamento de bruxismo, como placas, fisioterapia, acupuntura. Porém, quando o paciente chega ao consultório relatando uma dor pontual e ao pressionar esse local essa dor aumenta, provavelmente estamos lidando com um ponto gatilho. E é possível aliviar essa dor através de técnicas de agulhamento, laser terapia, termoterapia, exercícios e medicação. E o alívio é imediato. Mas é claro que o ideal é a realização de uma consulta para um diagnóstico mais preciso.